Olá, amigos e amigas! Bem-vindos ao nosso canal! Você já se perguntou por que o Rottweiler é uma das raças mais populares quando se trata de cães de guarda? Ou por que, apesar de sua aparência intimidadora, ele é conhecido por ser incrivelmente leal e afetuoso? Se você está curioso para descobrir a verdade por trás dessa raça magnífica, fique comigo neste vídeo porque vamos explorar tudo sobre o Rottweiler, desde sua origem histórica até cuidados essenciais, personalidade e muito mais. O Rottweiler tem uma história fascinante que remonta à era do Império Romano. Naquela época, eles eram utilizados para pastorear gado e acompanhar os exércitos romanos em suas campanhas. Esses cães robustos e versáteis desempenhavam um papel crucial tanto na condução do gado quanto na proteção das tropas. Quando os romanos chegaram à região que hoje é a Alemanha, esses cães continuaram sendo essenciais para a condução de gado, especialmente na cidade de Rottweil. Foi lá que a raça começou a ganhar popularidade e a ser moldada como a conhecemos hoje, recebendo o nome de Rottweiler Medgerund, que significa cão de açougueiro de Rottweil. Esse nome surgiu porque eles ajudavam os açougueiros a conduzir o gado até os mercados e protegiam o dinheiro das transações. Quando olhamos para um Rottweiler, uma das primeiras coisas que notamos é seu porte físico impressionante. Eles são cães de grande porte, com uma constituição muscular poderosa e bem definida. Os machos geralmente pesam entre 50 e 60 quilos, enquanto as fêmeas são um pouco menores, pesando entre 35 e 48 quilos. Eles têm uma pelagem curta, brilhante e densa, geralmente preta com marcas marrons distintas no rosto, peito e patas. Seus olhos são expressivos e transmitem confiança e alerta, enquanto sua cauda, que tradicionalmente era cortada, hoje é mantida natural na maioria dos países. Por trás da aparência robusta e intimidadora do Rottweiler, há um cão incrivelmente leal, protetor e, acima de tudo, afetuoso. Quando devidamente socializados e treinados, eles formam laços profundos com suas famílias humanas e são conhecidos por serem extremamente carinhosos e dedicados. No entanto, sua lealdade também faz deles excelentes cães de guarda. Eles possuem um forte instinto de proteção e, se sentirem que sua família está em perigo, não hesitarão em agir. Esse equilíbrio entre afeto e proteção torna o Rottweiler um dos melhores companheiros para famílias que procuram um cão confiável e vigilante. O Rottweiler é uma raça cheia de energia e precisa de exercícios diários para se manter saudável, tanto fisicamente quanto mentalmente. Caminhadas longas, corridas e brincadeiras intensas são essenciais para liberar sua energia. Além disso, eles se beneficiam muito de atividades de estimulação mental, como treinamento de obediência. Se não tiverem uma rotina adequada de exercícios, podem desenvolver comportamentos destrutivos devido ao tédio ou frustração. Quanto aos cuidados com o pelo, o Rottweiler tem uma pelagem curta e de fácil manutenção. Escovações semanais são suficientes para remover pelos soltos e manter o brilho de sua pelagem. O treinamento e a socialização do Rottweiler devem começar o mais cedo possível. Eles são cães muito inteligentes e aprendem rápido, mas também podem ser teimosos se não forem guiados corretamente. Por isso precisam de um tutor firme, consistente e, acima de tudo, amoroso. A socialização desde filhote é fundamental para garantir que eles se tornem adultos equilibrados e confiantes. Expor o Rottweiler a diferentes pessoas, ambientes e outros animais desde cedo ajudará a evitar problemas de comportamento no futuro. Como qualquer outra raça, o Rottweiler pode ser propenso a algumas condições de saúde. Problemas como displasia de quadril e cotovelo são relativamente comuns na raça, devido ao seu porte robusto. Além disso, eles também podem desenvolver doenças cardíacas, como a cardiomiopatia e certos tipos de câncer. Manter uma rotina regular de visitas ao veterinário é essencial para garantir que seu Rottweiler se mantenha saudável. Alimentá-los com uma dieta equilibrada, rica em proteínas e nutrientes, e controlar o peso é fundamental para prevenir o sobrepeso, que pode agravar problemas nas articulações. Antes de escolher um Rottweiler, é importante avaliar se essa é a raça certa para você e sua família. Eles exigem um dono experiente com tempo e paciência para treinamento e socialização. Embora sejam cães extremamente leais e afetuosos, sua força e energia podem ser desafiadoras para donos inexperientes. No entanto, se você está disposto a dedicar tempo e esforço, o Rottweiler será um companheiro incrivelmente protetor, amoroso e dedicado, trazendo segurança e carinho ao seu lar. Agora que você conhece tudo sobre essa incrível raça, que tal compartilhar esse vídeo com seus amigos e familiares? Não se esqueça de se inscrever no canal para mais vídeos sobre raças de cães, dicas de cuidados com pets e muito mais. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos.